ali ainda? Saiu. Aí volta. Agora sabe que tem banana aí, volta. Tá quietinho ali, comendo, mexendo aí também. É, peguei isso. Cara, não, mano. É? Vai logo, viu? Pra poder chamar logo. Demora. Nossa, eu tô É. melhor. E aí demora, igual aquela hora. 2 minutos pra subir. Mais de 1 minuto pra subir a tradução. Se você escreve no mato, tem mais de morte, tem mais de morte, tem mais de morte, tem mais de morte. Já burrou, né? Ah, você quer pegar tudo? Meu vizinho tinha um trinca-ferro. Bicho faz barulho dentro da casa. Olha lá, chegou lá, olha lá. Olha lá. Eu pensei que ele posa bem frente à câmera ali, pra frente dela. Ele tá bonito, hein? Olha lá, ele espanta tudo. Essa Maria Pequena que eu vi. Maria Pequena. Eu tô no vaso ainda, tô no vaso, olha lá. Olha lá. Ah, chegou dois, olha lá. Deixa eu ver azulzinho. Não, você tá pegando, tá pegando ali. Vai, tá pegando. Ah, que merda, tá pegando. Olha lá, que raiva. Ele não come e não deixa os outros comer. Quer ficar mais cuidando do negócio do que comendo. Olha lá. Agora que mano, chegou mais valente que ele ali. É. Tá bem de costas pra câmera, né? Quando todos eles vão ser. Deixa eu comer, depois vamos comer, fica todo mundo. Bonito, né, Tim? Seu tabuleiro.
Deixa eu ver se também. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver pelo grupo. Ficou faltando o marrom, o rajado, né? Aquele amarelo, lá, amarelo. O pior que é rolinho ainda, ó. E olha que aquilo ali é fêmea, né, filho? É. O macho é fêmea. O marido, né? Pô, porque ele dá pra aumentar a piscina, né? Pra ele ser mais lá, ó. Aumentar a piscina? É, com certeza a piscina maior. Mas isso aí é de coisa, ó. É doido. Não, eu não liga não. Não quero mais. Tem uma estátua. Eu tenho um azul. Acho direto, só que vem, só que vem, aqui no próximo, né? Ó, macio. Não, olha aqui, só virar, né? Vem de ficar assim, né? Eu coloquei dentro, tem o fio aqui. Porque ele vem com a mão criada mesmo. Eu falo o fio. Peguei aqui na rapuça. Thank you.
fazer desse jeito. Eu devia falar um milho também. Bom, quando ele vai chegar, né? Olha. Eu tenho um pasto aqui, não tem nenhum chão. Eu tenho um marrom, não tem o que é. É, aí tá pegando ali, hein? Não sei. Eu só vou lá pra essa mão ali. Olha como tá ali. Quanto tempo tem aqui? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ixi, aqui não dá mais pra ficar. 14. Ixi. Mas é que eu tô aqui, né? Vai, que eu vou embora, tá? Vai, que eu vou. Tá bom, tá bom. Que isso, gente? Não mais ninguém não. Para de pular isso, gente. Parece um grande passarinho. Parece mesmo. Parece viado, olha o tiozinho. Ah, ele tá filmando. Tem uma verdinha ali embaixo, tiozinho. Nossa, não tem mais lugar pra pular. Vai lá, verdinha, que nada. Nossa, tá bom, vou botar uma vez só. E aí o bando ali. Fala mais dois, tio, que pulou. Só um galho, só um galho, tem muito, né? Dois verdinhos, ó. Nossa, só um galho, ali tem quatro, ó. Mais? Ah, é, tem mais um nome. Thank you.
passarinho numa árvore. Nunca vi tanto passarinho, ainda mais numa árvore só. Quem sabe que comida é? Faz o quê? Tu nem sabe que comida é. Por que fez um mal? Ah, não sei. Nossa, acho que fica legal tocar ainda dali, né? Ainda mais se ele saísse tudo por um canto só. Você tem mais que eu comer. Mas agora vai. Eu tô cheio já. Não deixa ninguém ficar. Também eu vou parar a semana. Não, deixa eu falar aí. Não, não, não. Se você pegar esse bar, você... Vai baixadinho, vai baixado. Vou sair embora. Ficou ali com nada.